Programa diálogo. Não. Programa dialogue. Hein? Le programme dialogue accueille aujourd'hui Henrique Beltrão. Il est poète, animateur de radio et professeur à l'Université fédérale du Ceará. Il travaille au cours des lettres portugais-français à l'Université fédérale du Ceará et à la radio universitaire. Il a fait le doctorat en éducation au Brésil et en France. Por isso que eu estou falando aqui em francês, porque o dialogador de hoje, eu acabei de dizer em francês, o programa de hoje recebe, acolhe um poeta, um professor da Universidade Federal do Ceará, na área de língua estrangeira, língua francesa, do curso de letras português-francês, e um radialista que apresenta pelo menos os dois programas na rádio universitária, em serviço de extensão universitária, pela rádio universitária. Portanto, eu me refiro ao doutor em educação no Brasil e na França, é Henrique Beltrão. Henrique, prazer revê-lo e recebê-lo. Prazer é meu. En français. Ah, enchanté. Enchanté. Ça fait plaisir de te revoir. Je fais plaisir de te revoir. Quer dizer, eu tenho prazer em te ver, em te rever. É interessante. É possível ser feliz em outra língua? Sim, sim. As emoções mudam de língua para língua, mas em todas se expressam e se manifestam. Não, eu sei, pra claro. Para ser sincero, digo, mas sendo... quando eu falo e penso em francês, eu consigo ser mais objetivo, mas aí a felicidade também se manifesta. Prefiro me derramar na minha língua, isso, nos momentos de romantismo. Era isso que eu queria dizer. Porque se fala muito do romantismo da língua francesa, mas eu acho que o meu romantismo, minha alegria se manifesta mais ainda em português. Na verdade, eu não me expressei bem, vou me expressar melhor agora, vamos ver se eu consigo. É o seguinte, é que eu quis dizer, será que a gente que é de uma outra língua, da língua nativa, da língua natal, né? Consegue, numa outra língua, se expressar, ter o seu sentimento mais puro, a sua alma mais pura? Sim. Mas quando chegar a isso, a gente já é bilíngue. A gente já é bilíngue. É. Se você conseguir expressar todas as suas emoções, fazer humor, discutir na língua estrangeira... Se você tem raiva, sim, e consegue discutir na língua francesa... É, porque na hora que você tem raiva e que você fala, para dizer tudo que a gente quer dizer quando está com raiva, quando a gente está chorando, desesperado, você tem de realmente... Chorar em francês, como é que chama... Pleurer. Não, eu digo pleurer em francês. Eu digo, você poder chorar falando em francês, poder xingar alguém em francês. Quando você chega a esse estágio, é porque aí, você já é bilíngue. Já é bilíngue. Já é bilíngue. E você sonha em francês? Sonho às vezes misturado também, o francês com o português. Parle en français? Je parle en français, j'écoute les choses en français, ouais. Je rêve en français. Je rêve en français, quer dizer, eu sonho em francês. Até acordado. Até acordado. Até acordado. Eu acho isso essencial, inclusive. E o que é que explica uma paixão de um brasileiro, de um cearense, por uma língua assim, hein? Se envolver de tal forma. Eu sei que não é só o seu caso. Há centenas e centenas de pessoas, sim, milhares, né? Que têm essa experiência. Mas eu queria que a gente discutisse, nesse começo de conversa, do diálogo, sobre isso. Sim. Eu acho que as pessoas sempre têm uma motivação qualquer na infância, na adolescência, nas coisas que vivenciam. No meu caso, a história vem de antes de mim. Lá do meu pai, em Cascavel, girando a manivela do gramofone para o meu avô estudar francês. No século passado. E aí ele começou a estudar... Discos em francês? Em discos, de vinil. Uma aula em sim, vinil. Sim. Aliás, de cera ainda, os discos, né, em gramofone. E o papai... É por isso que eu digo que o francês é a minha língua paterna. E não? Tem a materna e a portuguesa. E o francês é a paterna. E a paterna. Porque aí o papai, vendo que eu me interessava também pelo francês quando eu estudei na escola, me motivou a começar o curso na Aliança Francesa, onde você estudou também. Verdade, verdade. E ali ele me acompanhava, me trazia do curso conversando em francês. Depois eu estudei espanhol, eu inglês, mas o francês virou a língua do coração, realmente. Pois é, porque tem isso, tem pessoas que têm uma tendência, uma vocação para o plurilinguismo, né? Sim. Para ser plurilingües, mas sempre tem uma que arrebata. Que fala mais alto. No seu caso, você estudou espanhol, inglês,
E o francês, mas o francês é que é. É. É o francês. É a língua do coração. E aí eu ponho o primeiro objeto que ele me ponho aqui e pauto o primeiro objeto que ele me trouxe, que é um violão. E vocês vão explicar por quê. Põe aqui o violão. Me dá aqui. Isso. Por que que eu vou colocar como primeiro objeto trazido pelo Henrique Beltrão, poeta, professor da Universidade Federal do Ceará, de francês, o violão? Por quê? Porque ele faz algo inusitadíssimo. Ele tem que usar, e eu sei que ele vai usar, que é cantar em francês. Ah, mas é música francesa em francês. Não! É aí que está o charme, o doce, a originalidade. Ele vai cantar assim, música brasileira em francês. Você vai me ajudar. Je peux? Un peu. Être heureux, c'est plus ou moins ce qu'on cherche. J'aime rire, chanter, et je n'empêche pas les gens qui sont bien d'être joyeux. Pourtant, s'il est une samba sans tristesse, c'est un vin qui ne donne pas l'ivresse. Un vin qui ne donne pas l'ivresse. Non, ce n'est pas la samba que je veux. Ce n'est pas la samba que je veux. Não é o samba que eu quero. J'en connais que la chanson incomode. D'autres pour qui ce n'est rien qui ne morde. D'autres qui en profitent sans l'aimer. Moi je l'aimais, j'ai parcouru le monde en cherchant ses racines vagabondes. Aujourd'hui pour trouver les plus profondes, c'est la samba chanson qu'il faut chanter. C'est la samba? C'est la samba chanson qu'il faut chanter. Chanson qu'il faut chanter, que é preciso cantar. Exato. E são letras que você verte para letras brasileiras em português que você verte para o francês? Neste caso, não. Não neste caso, foi Pierre Barrou, um cara apaixonado pela música brasileira, que se tornou amigo de Vinícius de Moraes, de Paulinho da Mas Viola. Mas você faz esse trabalho? Faço também. Também. Fiz isso com o samba do Dorival Caymmi, mas aqui é uma versão do Pierre Barrou para o clássico do Vinícius e do Baden Powell. Que é o samba da bênção. É o samba da bênção. Mas tem verso, sim, diga. Essa versão está inclusive num filme que é adorável, que é clássico, que é o Un Homme Infâme, do Claude Lelouch. Foi ali que eu descobri. Mas o Un Homme Infâme é o um que tem o F como femme? Não, esse é outro. Essa é a história de amor entre um homem e uma mulher que se encontram e é puro cinema, muito sutil, é algo... Todo aluno de francês, todo estudante de francês que eu encontro, acaba por descobrir esse filme, porque eu sou digo, encantado. Não é esse filme que tem aquela música do... Não. Esse tem um camarada que vem pro Brasil e que se encanta com o samba e que faz a versão. Essa versão, do samba da bênção. Exatamente. Mas você tem uma versão... para o francês, de uma música do Caymmi, é isso? Tenho. Que é uma harmonia semelhante que diz assim. La samba de mon Brésil nous fait tous danser. Quand on la chante, tout le monde danse. Quand on la chante, tout le monde danse. Qui n'aime pas la samba, ne sait pas la danser. Ça ne va pas la tête. Il a mal au pied. Je suis né dans la samba m'a élevé. Près de la vraie samba, je veux toujours rester. O samba da minha terra deixa a gente mole. Quer dizer, não vai bem à la tête, quer dizer, não é bom da cabeça. Né? E esse trabalho, isso também é didática, é isso? Sim, Henrique, sim. Eu adoro... Porque eu sei que você prepara professores na Universidade Federal do Ceará. Professores de francês. Isso. Né? E trabalho com arte em sala de aula. E com arte em sala de aula. Isso é uma estratégia? Sim. Eu me aproprio das linguagens artísticas sem pretender formar artistas ali, mas veja que eu nem sou violonista. Né? Também não sou ator, mas uso dramatizações em sala de aula. Então a intenção é lançar mão de recursos em que as pessoas se sensibilizam e expressam seus afetos. Porque, veja, Ricardo, na formação humana, na formação de professores de francês, na formação de radialistas, a cognição é muito valorizada. O domínio do idioma, o domínio das técnicas pedagógicas, mas e o que é feito da vergonha que a gente tem de falar? Da alegria que a gente sente quando consegue, da tristeza de que a gente falava quando não dá certo?
Isso tudo faz parte da formação humana e para sempre. Então eu procuro me valer da arte e de um encontro verdadeiro, de um diálogo verdadeiro em sala de aula, para que esses sentimentos, essas emoções aflorem. E aí você pega o fato de que uma música já desperta toda uma emoção, que é a música brasileira, que a pessoa já domina, e põe numa outra língua. Sim. Não é? Isso. Você acha que é possível, você como professor de francês, Henrique Beltrão, doutor em educação pela Universidade Federal do Ceará e também pela França, né? Você tem... pela Université de Nantes. Ah, de Nantes, você esteve em Nantes. Você acha, Henrique, que é possível o fato de ser bilíngue estar permanentemente presente, mesmo quando a gente fala uma das línguas? A outra nunca abandona a gente. Mesmo um falante aqui de francês tem sempre uma outra estrutura aqui em português com a qual está dialogando, com a qual está se confrontando? Acredito que inconscientemente, nesse sentido aí, muito mais inconscientemente. Quando a gente realmente fala uma língua que você está se expressando nela, você está se expressando nela e você não fica pensando na outra e traduzindo. Isso não, né? Mas eu acredito que as duas sempre nos acompanham. Ou seja, no meu cotidiano, por exemplo, eu converso com um amigo, converso com minha filha em francês, com meu filho, e de repente volta para o português, de repente eu me vejo fazendo os planos do dia na cabeça, em francês, e mistura. Então, acho que quando se é bilíngue, acho sempre uma mistura. Mas e a civilização francesa? E a cultura francesa? Você acha também que ela perpassa? Ou é possível falar em francês sem uma mentalidade francesa? Não, é preciso ter algum... Você acaba incorporando, sim, elementos culturais que são essenciais, senão você não domina, inclusive, a expressão corporal, a maneira de falar. Isso. Entende? Tem uma maneira de sentir, é impossível um jeito falar de a língua sem incorporar uma cultura. Exatamente, é isso. Não é simplesmente a técnica, não é simplesmente a gramática, não, nem o vocabulário. Não, você precisa sentir as coisas. Porque até a maneira de se olhar, de se tocar, de se aproximar, isso tudo é diferente. Ou de não se tocar, no caso francês, também, né? Também, de não se no tocar. No caso de tocar francês, é não se de tocar. De combinar os encontros e vir ou não. E vir ou não. Não é? No Brasil isso é muito mais à vontade, na França isso é muito mais... Se dá muito mais atenção aí. E há choques não culturais, né? Ah. Porque, por exemplo, determinados códigos, mesmo não verbais, podem ser interpretados numa outra cultura, se ele se refere a uma determinada cultura, de uma forma diferente. Sem dúvida. Por exemplo, o dar com o ombro que o francês tem, né? O soprar. É. Que aqui pode parecer algo... Quando a gente faz assim para ir embora, por exemplo, é uma palmada em francês. E embora em francês é assim, entendeu? Ele é louco. Em português, se você lê o Asterix, eles fazem... Eles são fous, ces romains. Eles são loucos, esses romanos. Então, os gestos mudam, a maneira de pensar... Isso pode dar problema de comunicação. Por isso que eu te dizia que, às vezes, eu procuro pensar em francês tentando ser mais objetivo, aquela maneira que eles têm de organizar o pensamento, assim, mais cartesianamente. Não, primeiro isso, depois aquilo. Até a maneira de contar é diferente. Un, deux, trois. Quatre, cinq. Não é? A gente conta um, dois, três. Não começa daqui. Não começa daqui. Então, isso foi uma coisa que eu pude muito viver quando eu fui dar aulas, por exemplo. Eu fui dar aulas em Lyon para um grupo de estrangeiros. E aí tinha coreano, tinha americano, tinha gente de todo lugar, até brasileiro. Você foi dar aula de francês? Em Lyon. Em Lyon. Em Lyon, na França. Brasileiro vai dar aula em francês para estrangeiros na França. Então, os meus colegas me advertiam: Henrique, preste atenção que há muitos elementos diferentes da cultura francesa que você já conhece. Então, por exemplo, os alunos coreanos, às vezes eles cochilam na sala de aula e isso não é nenhuma afronta ao professor. É uma tradição deles. Por outro lado, não se aproxime, não os toque, porque isso pode ser muito mal interpretado. Pode ser, qualquer toque pode ser interpretado como... Uma intimidade indevida. Exatamente, né? Então, são sutilezas que é preciso viver, conviver, para a gente sentir e aprender. Né? E quando você falou aí do doutorado sanduíche em Nantes, eu sou apaixonado por Nantes. Né? Os meus amigos dizem que Fortaleza fica enciumada, mas eu não deixo minha Fortaleza, não. Mas, realmente, foi uma oportunidade grande de descobrir todo esse universo. Nantes é uma cidade fantástica, as pessoas com quem eu convivi. A gente trabalhava lá com histórias de vida e formação. Então, você mergulha nas narrativas de si, de cada pessoa. Isso é uma abordagem de pesquisa que eu adoro. E, inclusive, a sua abordagem de pesquisa no seu doutorado. No meu doutorado. Nos dois.
Na verdade, o que eu fiz na França é o que se chama doutorado de sanduíche. É o mesmo doutorado. Isso. É só que uma parte é feita no Brasil, a outra parte é feita na França. Exatamente. Daí o nome sanduíche. Sanduíche, que eles acham estranhíssimo esse nome, que é um nome oficial dado pela CAPES. Doutorado sanduíche. E eles acham esquisitíssimo. Pois é, você faz uma parte no Brasil, você fez uma parte do Brasil. Isso. É? Eu até apresentei no começo como se fosse duas. Eu digo, il a fait le doutorat en éducation au Brésil et en France. Não, mas tá claro. Não, parecia que eram dois doutorados. Mas, na verdade, é um doutorado só. É um doutorado só. E todos eles sobre experiências de vida. Isso. Quer dizer, discutir intelectualmente, discutir teoricamente quais são os respaldos de uma trajetória pessoal. Exatamente. No caso, a sua. No caso, eu me foquei na minha. Mas você pode trabalhar com a autobiografia como pode trabalhar com biografias de outras pessoas. De outras pessoas. Para trabalhar com a biografia dos outros, pede-se na Associação de Histórias de Vida e Formação que antes você tenha trabalhado com a sua. Não é? E no meu caso, aí a gente volta para os afetos. Eu procuro descobrir quais são as experiências afetivas, formadoras e transformadoras no meu percurso poético-radiofônico. E eu proponho uma narrativa autobiográfica poética. Então, eu procurei lançar mão de uma prosa poética e de versos meus e de outros poetas, de outros cantores, para poder fazer essa busca. Veja o que ele falou de trajetória no rádio e na poesia. Então, eu vou colocar em pauta os outros dois objetos que ele me trouxe. Me trouxe o seu livro, chama-se Simples. Vejam, Henrique, poeta, que tem na capa um chapéu. E aí colocamos o outro objeto em pauta, que é o chapéu. Aqui, ó, chapéu real e o chapéu daqui fotografado, e o outro livro dele de poesia, que é o Vermelho, Vermelho. Então, já que estamos falando de poesia, tem uma para a gente ler? Sim. Que você poderia escolher? Certamente. Já, para poesia a gente fala sobre, mas é preciso ouvi-la, é preciso lê-la. Chama-se Versos Avulsos. Diga. Sempre tive o gosto de escrever versos avulsos. Em guardanapos, papéis de cigarro, extratos bancários. Quase sempre eles se dão por felizes com seu improviso, desafiando a desordem e o esquecimento de tão perecíveis. São tão passíveis de se perderem de tão improvável publicação que lhe caem bem. Guardanapos, letras escritas a giz, poemas na areia, à beira-mar. Estes meus versos têm o gosto de ser à toa, sem cuidado com o tempo, com glória, com traças. E aí, Ricardo, a grande alegria que me trouxe o Vermelho, eu levei tempo para publicar, vim publicar já aos 40 anos. E quando publiquei, os amigos músicos fizeram melodias. Sempre tive o gosto de escrever versos avulsos em guardanapos, papéis de cigarro, status bancários. São tão passíveis de se perderem de tão improvável publicação que lhes cai bem. Guardanapos, letras escritas a giz, poemas na areia, à beira-mar. Isso é uma melodia de Rodrigo Bezet. Um grande amigo, grande... E já foram traduzidas também? Já foram vertidas para o francês? Eu escrevo em francês também. Também. Mas um poema traduzido, não me lembro disso ter acontecido. E é engraçado, veja, os professores de uma língua são muito treinados na desenvoltura, na performance, às vezes até cênica, não é? Sim. Com lives de encenação. Por quê? Porque ele é obrigado, o professor, na sua formação, a ter desenvoltura para trabalhar a conversação. Existe um setor na didática de língua francesa que é conversation, não? Sim. Voilà. Não é? Voilà. É preciso conversar, fingir que está em num determinado local, encenar, enfim, sim, para que o aluno possa treinar a sua desenvoltura. Até porque cada habilidade a gente só pode desenvolver quando a vivencia. Então, se ele... Eu gosto muito de escutar rádio, né, e música. Se o estudante faz esse caminho, ele vai desenvolver a percepção, né, a habilidade de compreensão auditiva. Mas para que a gente fale, falar é preciso. Né? E falar com desenvoltura, falar, sim, com naturalidade, isso, falar com verdade, com expressão. Exatamente. Na verdade, o que está aqui implícito é um elogio a você.
Você que não é um ator profissional, etc., mas que fala com desenvoltura, você lê um poema com dicção, com simplicidade, com verdade, né? Isso dito pelo mestre da cena. Então é bonito a gente ouvir uma pessoa que não é de teatro, que nem tem pretensões a estar no palco, mas que, né, que tem expressão. Né, que tem, né, oralidade. Merci. Né? Merci. É. E aí a intenção, quando eu levo meu violãozinho para a sala de aula, e que o estudante até percebe que eu nem toco tão bem quando eu enceno um diálogo. Gente, estamos no restaurante. Monsieur, s'il vous plaît, le serveur, je voudrais. Era justamente com a intenção de mostrar que a gente pode usar a linguagem artística para aprender, para fazer conversação em sala de aula, pode usar a música. Não precisa necessariamente ser um artista para isso. A gente está ali não com esse objetivo. Né? O objetivo de ter prazer e de aprender compartilhando. Ele escolheu um poema e eu vou escolher um também. Você escolheu daqui, do vermelho? Foi. Então eu vou escolher do simples, tá? Certo. Ao acaso, não vou escolher não. Ao acaso, vamos ver e vamos... Simples! Oh. O nome exatamente simples. Meu ideal seria escrever de maneira bem simples. Com palavras que têm aquele gostinho de habituais. Sem sustos gramaticais, como quem conversa. Meu ideal seria escrever o gostoso de dizer. Imagens simples, bem ditas. Meu ideal seria escrever poesia como quem conta seu dia ou declara seu amor. Nossa, o poema ficou bem mais bonito, Ricardo Guilherme. Henrique Beltrão. Agora, olha aqui, o nosso dialogador de hoje é professor da Universidade Federal do Ceará, do curso de francês. Prepara professores para que possam ensinar a língua francesa, la langue française. E aqui está me fazendo recordar dos meus tempos de aluno da Casa de Cultura Francesa, que naquela época nem Casa de Cultura Francesa era, era Maison. Não, não era Maison, não. Era Instituto, era, não? Não era Instituto, Maison. Não, era Centro. Centro de Cultura Francesa. Uhum. Não era Casa, não era Maison ainda. Não era Maison. A expressão foi depois, né? Acho que nos anos 90, 80, passou a ser Casa de Cultura Francesa. Naquela época era Centro de Cultura Francesa. Depois a palavra centro virou os centros de humanidades, os centros de ciências, né? Uhum. Um coletivo de diversos cursos, né? Há várias casas hoje em dia, né, que fazem a alemã, a portuguesa, a britânica. Inclusive, as casas começaram como escola de aplicação do curso de letras. Isso, né? Tem uma ligação muito grande. Continua tendo, porque os nossos estudantes do curso de letras fazem estágio usando... lá. Exatamente. Exatamente. Mas lá, além disso, além de receber os estudantes oriundos do curso de letras, as casas de cultura estrangeira tem também tem seu também corpo o trabalho, docente, tem seu tem trabalho seu cultural. Tem seu docente e seu trabalho de extensão. Exatamente. Na difusão da língua é e um da dos cultura. Maiores programas de extensão do Brasil. Do Brasil. É o ensino das línguas. E eu gosto muito de extensão. Dica extensão é o abraço que a universidade dá na sociedade. É verdade. A universidade é formada numa tríade aí, não é? Sim. Ensino, pesquisa e extensão. Sim. O que é mais assim, onde ela se abre, onde ela derruba mais os seus muros, é exatamente na extensão, não? Que aí é que está a intenção da extensão, né? de ir além si muros. É, extra, né? Muros. O Paulo Freire dizia que, inclusive, podia se chamar de comunicação, porque há uma interação aí. A intenção não é a gente levar a universidade às pessoas, mas estabelecer um diálogo entre a universidade e a sociedade, entre o povo e a universidade. Paulo Freire fala disso também, dizendo que se estabelece aí um compartilhar de saberes, né? Que se aprende juntos. Um compartilhar juntos. De saberes. Né? No ensino isso existe, na pesquisa também, mas na extensão isso se evidencia de forma mais contundente, não? Isso. Porque não é a comunidade, o social, não é objeto mera de estudo de uma extensão, né? Exatamente. Ela é parceira mesmo. E é importante que essa extensão continue a responder aos anseios que tem a sociedade e não a se pautar por uma lógica mercadológica de investimento naquilo que dá mais lucro. É muito importante, autores que estudam isso, é porque eu não vou ficar falando da tese porque vai ficar chato. Não, mas eu quero saber. Mas ali há uma reflexão também sobre isso, né? De que a gente não pode permitir que a extensão, Boaventura de Souza Santos já diz isso, sirva a essa lógica mercadológica, mas que ela atenda, sobretudo, aqueles grupos que não têm atualmente voz. Daí porque eu tive a intenção de criar o Todos os Sentidos na Rádio Universitária, depois a gente pode falar sobre isso. É verdade. Ele apresenta e produz dois programas na Rádio Universitária. O Todos os Sentidos e o Sem Fronteiras,
que tem como característica a inclusão social, não tem? Sim. Eles trabalham com pessoas que têm as chamadas algumas deficiências, ou visuais, ou auditivas. Exato. No todos os sentidos, a gente busca levar ao ar a voz das pessoas com deficiência. E no Sem Fronteiras? E a gente também alcança outros temas relativos à saúde e cultura. E no Sem Fronteiras, Plural pela Paz, é a diversidade, diversidade de línguas, povos, religiões. E de música. Idades, músicas. Né? É. Em ambos, a gente tem um formato semelhante, uma conversa pontuada por músicas, poemas e notícias. A gente valoriza a música cearense, mas sempre com aquele olhar e aquela escuta para a música do mundo todo. Quer dizer, em todos os dois, seja há o processo de inclusão, de democracia mesmo, de abertura de cabeças. Porque um, que é o todos os sentidos, a inclusão daquelas pessoas que não têm voz ou precisam ter voz, não é? Isso. A outra, o acesso de nós brasileiros às outras culturas, que não sejam simplesmente as culturas dos imperialismos ou do comércio, né? do mercado, não é? Do óbvio do mercado. Que você...